Oi, gente, tudo bom? Voltei com mais um vídeo pra vocês, mais um tutorial pra gente fazer. E hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma rosa de pasta americana muito linda pra você colocar em cima do seu bolo decorado. Mas antes eu quero mostrar pra vocês a minha apostila. Pra quem me acompanha nas redes sociais, viram que eu lancei essa apostila. É uma apostila de bolos decorados, receitas e técnicas. Aqui eu divido tudo com você. Se você está interessado, clica nesse link aqui embaixo que vai te direcionar para a compra dessa apostila e lá também está dizendo cada tópico que a gente fala aqui nesse material, tá bom? Então vamos lá para o tutorial de hoje, que é de rosas de pasta americana. Forre a mesa com esse plástico de PVC. Esse material eu citei na apostila para facilitar o manuseio com a pasta. Utilizei massa para flores da Arcolor e tinja na cor verde e rosa com corante em gel. Corte 4 pedaços de 10 cm de altura de arame floral. Para fazer a rosa, começaremos fazendo o botão, que é a base da rosa. Faça uma bolinha do tamanho de uma moeda de 1 real. Coloque ela na parte mais gordinha da mão e faça esse movimento, como se esfregasse um pulso no outro, até formar uma coxinha. Faça um ganchinho na ponta. Passe o arame na água e fure o centro da modelagem e empurre com cuidado para não ultrapassar o topo e não marcar a pasta. Deixe secar completamente. Para as pétalas, use 3 cortadores. Um de 3 cm, de 4 cm e 5 cm. O cortador maior é do tamanho do botão. Com as mãos sujas de gordura vegetal, massageie a pasta até ficar bem maleável. Abra com um rolo até ficar fina e corte 5 pétalas. Sobre uma base de emborrachado, passe o boleador nas bordas. Coloque em uma colher, amasse delicadamente as bordas para dar um efeito natural e deixe secar. Faça isso com todas as pétalas. Enquanto elas secam, vamos fazer as folhas. Massageie a pasta verde e faça uma bolinha do tamanho de uma moeda de 10 centavos. E faça 3 bolinhas do mesmo tamanho. Faça 3 coxinhas. Pressione delicadamente com os dedos. Use um marcador para folhas. Ele vem texturizado com a parte da frente e de trás. Pegue um pedaço de arame, mole na água e encape com a pasta. Passe amido dos dois lados da pasta. Coloque o arame no marcador, a pasta por cima, feche e pressione delicadamente. Faça o acabamento com os dedos e leve para secar. Com as pétalas ainda úmida e maleável, comece a montar. Com um pincel, mole na água, tire o excesso no papel toalha e passe na pétala. Comece com a pétala menor. Cole a segunda pétala por cima da primeira e feche.
Agora, cole a pétala por cima de onde terminou a anterior. Cole a próxima por dentro da anterior até colar todas as pétalas. Leve para secar de cabeça para baixo. Agora faça o mesmo processo com todas as outras pétalas. Serão 5 pétalas de cada tamanho, no total de 15 pétalas. Repita todo o processo que foi ensinado. Lembrando que não se deve usar a pétala já seca, senão ela irá quebrar. Ela precisa estar úmida e maleável para a montagem. Deixe secar completamente antes de usar. De preferência, usar no dia seguinte. Passe o CMC no bolo e cole a rosa. Se necessário, reforce com um palito. Cole as folhas e pronto! Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de me acompanhar nas redes sociais. No Instagram é Ananda Souza Confeitaria. Lá eu tô todo dia com vocês, falando com vocês no stories, colocando foto. Tem o Facebook também, que é Ananda Souza Confeitaria. E se você gostou desse vídeo, clica em gostei aqui embaixo, se inscreve no meu canal e aciona esse sininho aqui pra você receber mensagem toda vez que eu postar vídeo novo. E se você tiver interesse na apostila, é só você clicar nesse link que tá aqui embaixo, que ele vai te direcionar diretamente pra página, tá bom? Então, um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!